Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. Can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. Desculpa, desculpa. É, esquece que eu te perguntei isso. Então, é isso que você tá querendo comigo? Transar? É sério, Junko? Não, não. Óbvio que não, tá? Se fosse isso, eu teria feito uma afirmativa e não uma pergunta. Eu perguntei se você tá querendo isso comigo, tá? Eu não falei que eu quero fazer isso com você. Tá, mas se perguntou é porque tem intenções, né? Não, não é. Eu juro que não, tá? Eu só perguntei por curiosidade. Curiosidade, tá? Eu só queria saber quais que realmente eram as suas intenções em estar conversando comigo. Ter um amigo? Sair do tédio? São essas as minhas intenções. Conversar com alguém, tá? Se eu quisesse transar, eu ia pro cabaré, tá bom, Junko? Eu não ia ficar de papinho com um cara desconhecido pela internet. Ah, tá, desculpa, Rosuki. É que o meu irmão, ele falou que... Ah, esquece. Entendi, você tem um irmão escroto que falou que todo mundo que está nesses sites tem segundas intenções. Tudo bem. Ei, o meu irmão não é escroto, tá? Se ele falou é porque é verdade. Ah, então você acha que eu quero transar com você? Eu pensei que sim. Quer dizer, não. Então, eu pensei que não. Eu só perguntei pra saber mesmo, não pode? Na verdade, não. Não é nada educado você chegar e fazer esse tipo de pergunta pra pessoa. Se você quer saber uma coisa do tipo, você tem que descobrir sozinho. Pelas ações e pelas investidas da pessoa. E não chegar e perguntar pra ela isso. Mas já que você perguntou, a resposta é não, Junko. Não. E sei lá, se você tá nesse site à procura disso, eu acho melhor você começar a conversar com outra pessoa, tá? Porque eu não sou a pessoa certa pra isso. Não, não, Rosuki, por favor, desculpa, tá? Eu também não quero isso. Até porque eu nunca fiz. Então, não é algo que tenha tanta relevância pra mim. Ah, então você é virgem. Eu também. Sério? E por que você nunca fez? Porque eu nunca quis. Porque nunca me deu vontade, porque eu não encontrei a pessoa certa ainda e porque eu só tenho 16 anos. O meu irmão Derham perdeu com 15 e ele falou que é a idade certa. O seu irmão Derham é um escroto burro que não sabe que cada pessoa tem o seu tempo e que ele não deve impor uma idade certa pra esse tipo de coisa. Cada um faz quando quiser, com quem quiser e se quiser. É, mas nas séries, eles fazem nessa idade.
Tipo, elite. Eles têm 15, 16 anos e fazem um monte de coisa. Aí, de um começo, você tem que entender que aquilo não é como na vida real, tá? As coisas são totalmente diferentes. O que eles mostram ali não tem nada a ver com a realidade. Sério, você não pode ficar baseando a sua vida em séries, tá? E se eu não basear a minha vida em séries, eu vou basear ela em quê? No seu próprio cotidiano, nas coisas que acontecem ao seu redor, nos seus amigos, na sua família. É nisso que você tem que se basear, em coisas reais. Entendi. Mas posso te fazer mais uma pergunta desconfortável? Ai, meu Deus, você não vai me perguntar se eu quero um nude seu, né? Nudes é uma foto minha pelado, né? Não, eu não vou te perguntar isso. Eu vou perguntar se você já se tocou? E você já ficou excitado alguma vez? Junko, sério que o assunto da nossa conversa de hoje vai ser isso? Tá bom. Desculpa, se você não quiser responder, tudo bem. Eu só tô curioso. Não, tá tudo bem. Tá. Ah, sim, para as duas perguntas. Mas, tipo, com o que você ficou excitado? E como você sabe que você tá excitado? Junko, é sério, em que planeta você vive? É, na Terra. Na Terra, por quê? Não parece? É óbvio que é na Terra, né, Hosuki? Você já viu alguém viver em outro planeta? Eu sei, tá? Mas eu estou começando a achar que você vive no Alasca, dentro de um iglu e que você nunca saiu no mundo. Que você vive nesse iglu desde quando você nasceu e que não tem contato com ninguém. Não, tá. Eu não sei algumas coisas, mas eu tenho uma vida normal, tá? Eu vou pra escola e eu saio de casa uma vez por semana e eu tenho uma família e tals, como qualquer outro garoto dentro do planeta. Tá bom, mas respondendo a sua pergunta, eu já fiquei excitado com cenas quentes de filmes e séries e essas coisas. Mas a sensação não dá para explicar. Você sente o seu corpo quente e bem abaixo da sua barriga você sente uma sensação estranha. Tipo um formigamento, uma coisa que é boa de sentir. É boa de sentir e ao mesmo tempo é esquisito. Então, o seu amiguinho lá embaixo fica ereto. Ah, entendi. Eu acho que eu nunca fiquei excitado. Ah, qual é? Eu duvido, tá? É sério, eu nunca fiquei. E, tipo, a única ereção que eu já tive foi a matinal. Mas não porque eu tive um sonho pervertido ou algo do tipo. A ereção normal do corpo, que você deve conhecer. Tá bom, né? Se você diz. Talvez nada me atraia. É, talvez você seja assexual e tá tudo bem, tá? É super comum. Mas, enfim, vamos mudar de assunto, que tal? Falar sobre algo um pouco menos íntimo? Sim, claro. Que tal você me mostrar você dançando? Ótima ideia. Deixa eu colocar uma música. Ai, eu morro de vergonha, mas tá, eu vou dançar, tá?
E não repara na minha roupa, tá? Porque como já tá bem tarde, eu estou com roupa de dormir. Então ignora, tá? Então aí é noite. Entendi. Aí na sua cidade não é noite, não? Pelo que eu sei, você é da Coreia do Sul, né? E próximo a Seul ainda, então o horário deveria ser o mesmo. No espaço não tem dia ou noite. Claro, aqui é noite também. Inclusive, eu deveria estar dormindo agora e você também, né? Sim, eu deveria estar no quinto sono porque amanhã eu tenho aula cedo. Enfim, né? Bom, eu só vou dançar pra você e vou encerrar a chamada porque eu realmente preciso dormir. Tá bom. E eu vou colocar a música bem baixinha, tá? Pra não acordar o meu pai. E aí, gostou? Eu amei. Que bom, porque agora eu quero que você dance pra mim algum dia. É justo, né? Não. Tá, esquece. Eu não sei dançar. O que a gente não sabe fazer, a gente aprende, tá? Bom, agora eu vou desligar, tá? Porque amanhã eu realmente tenho que acordar muito cedo. Mas, quando eu chegar da escola, eu te ligo. Tá? Tá bom. Boa noite, Rob. Posso te chamar assim? Claro, né, Cook? Eu amei ouvir o meu apelido saindo da sua boca. Tchau, neném. Boa noite. Tei, o osso que me chamou de neném. O que isso significa? É meio íntimo, né? Eu já assisti casais de namorados se chamando assim. Cara, o que foi? Ele tá tão na sua. Sério? Sim, mano. Tenho certeza que ele já fala de você pros amigos dele. E agora? Você dá uma dificultada. Mostra pra ele que o pai tá on, mas não tá disponível. Não entendi. Tipo, não dá muita moral pra ele. Finge que não tá nem sabendo que ele tá querendo ter um lance com você. Lance é namorar, né? Quase isso. Ok, eu vou fingir estar desinteressado. Assim que se faz, maninho. Vai que é sua. Alô? Oi, cunhadinho. Oi, Lu. Tudo bem? Melhor impossível. E você? Eu estou bem também. Na verdade, eu te liguei só pra tirar uma dúvida. É que eu mandei mensagem pro Terran de madrugada perguntando, mas eu queria a opinião de outra pessoa. O que significa quando alguém te chama de neném? Por acaso significa que essa pessoa está interessada em você? Que ela tem segundas intenções além de amizade com você? Não necessariamente, porque tem pessoas que chamam todo mundo de neném por hábito, porque acha fofo e sem nenhuma intenção assim específica. Então, tipo, neném pode significar simplesmente nada. Exatamente. E assim, geralmente significa nada. É apenas uma maneira carinhosa e fofa de você se referir a alguém. E esse alguém não precisa necessariamente ser a pessoa que você gosta, ser o seu namorado, o seu par romântico e nem nada. Pode ser um amigo, pode ser alguém com quem você conversa. Pode até ser um desconhecido. Tá, um desconhecido às vezes menos, né?
Só que pode acabar escapando, você pode chamar de neném por hábito. Soltar um neném ali do nada. Ah, entendi. Eu imaginei mesmo que não fosse algo tão relevante. O Take me falou que isso significava que a pessoa tava a fim de mim. Ai, Junko, não peça esse tipo de conselho pro Tae-han, tá? Porque ele é muito emocionado. Sério. Tudo pra ele tem segundas intenções no meio. Tipo, antes da gente começar a namorar, pelo simples fato de eu ter pedido o moletom dele emprestado porque ele não tava usando e eu estava morrendo de frio, ele já ficou fanficando, achando que eu estava super apaixonado por ele. É, mas, em compensação, hoje vocês têm 20 anos e estão namorando há 5, né? Então, ele tava certo. Ah, qual é? Eu nem tava apaixonado por ele na época, tá? Mas, por que dessa pergunta? Quem te chamou de neném? Ah, ninguém. Ninguém. É que eu vi em uma série e queria entender qual que tava sendo a relação entre os protagonistas. Ah, tá. Tá bom. Eu vou desligar agora porque eu já estou atrasado pra facu. Tá, mas me liga depois. Beijos e te amo. Tchau, Lu. Também te amo. Ai, fala sério, eu tô morrendo de sono. Eu fui dormir 3 horas da manhã ontem porque eu fiquei conversando com o Junko até as 2 e depois eu não consegui dormir porque eu fiquei pensando nele. E. Você ficou pensando no garoto virtual, é? Já tá assim. Ai, não tem nada a ver com isso que você tá pensando, tá, de mim. É só que ele é estranho. Ele é diferente. E, sei lá, eu fiquei pensando no jeito dele, nas coisas que ele fala. E que tipo de coisas ele fala? Tipo, ontem ele perguntou se eu queria fazer aquilo com ele, tipo, do nada. Ah, meu amor, não tem nada de esquisito nisso, tá? Ele simplesmente é um tarado. Fim. Pula fora, tá? Pula fora, porque você é todo fofinho, tá querendo aí amigar, e ele só tá querendo, ó. Tá ligado? Ai, eu não sei. Você acha que ele tá querendo só fazer aquilo? Ah, sei lá. Não parece. Ele parece ser bem inocente. Até mais do que eu. Isso aí é joguinho dele, Hosoki, tá? Ele se faz inocente, finge que não sabe de nada, só pra você cair na rede dele, tá? Aí quando você, enfim, tiver caído feito patinho, aí que ele vai mostrar as garrinhas e o que ele sabe realmente. Mas, tipo, ele me perguntou também se eu já tinha ficado excitado alguma vez. E ele me falou que ele nunca ficou. Ele até perguntou como que era ficar assim. E, tipo, ele disse que nunca sentiu atração por nada. Ah, me poupe, tá? Você falou que esse garoto tem 16 anos. Ou seja, ele já passou pelo auge da puberdade. E você acha mesmo que nesse período ele nunca ficou? Ah, ele quer enganar quem? Admin, a puberdade não é igual para todos, tá? Nem todos os adolescentes ficam parecendo cães no cio durante essa fase. Talvez para ele tenha sido diferente. Tipo, o seu fogo no rabo durante a puberdade foi muito maior do que o meu. Eu já fui mais de boa do que você. Ai, que ódio. Cala a boca. Eu tô falando a verdade, tá? E sobre o que eu tava falando, sobre ele ser estranho, eu quero dizer que é como se ele vivesse uma realidade diferente da nossa e de todos os adolescentes do mundo. Sabe? É como se ele estivesse em uma bolha separado de todo o universo. Porque eu não entendo ele, e parece que ele não entende as coisas básicas do mundo. Ah, Hosoki, ele é um moleque retardado, tá? Simples assim.
E eu acho que você deveria parar de falar com ele. Ah, vai procurar outra pessoa pra conversar, alguém mais normal. Eu pensei em fazer isso no primeiro dia que a gente conversou, tá? Só que acontece que o meu dedo foi lá e clicou no arroba dele de novo e a gente conversou de novo. E ficou uma vozinha na minha orelha, contando segundos pra eu poder ligar pra ele de novo. Ai, Rosuke, sério, pelo que você tá falando, eu acho que ele é mongoloide. E sério, você não tem estruturas pra cuidar de alguém assim, tá? Pra se relacionar com alguém assim, tá entendendo? Por isso que eu tô falando pra você pular fora agora. Porque senão depois você vai ferir os sentimentos dele. E tipo, vai ser muito chato você ser escroto com uma pessoa que tem retardo mental. Porque ele não tem culpa. Ele nasceu assim e a gente deve respeitá-lo. Admin, eu não acho que ele seja assim, tá? Pelo menos olhando pra ele e conversando com ele, ele parece ser normal. Ele só... Ai, eu não sei explicar, tá? Ele só não entende algumas coisas e... fala algumas coisas estranhas. Só isso. Tá, né? Continua tendo contato com o doidinho. Bom, agora eu vou pra aula, tá? E você também tem que ir. O professor já deve estar na sala. Tá, eu tô indo pra minha sala também. Tchau. Muito bem. Você acertou, Junku. Você gabaritou a prova que eu fiz pra você. Parabéns, você tá indo muito bem. Obrigado, Yang-gi. Tava um pouco difícil essa prova, eu confesso, mas eu estudei bastante. Bom, vamos dar uma pausa nos estudos por hoje. Amanhã nós vamos estudar geometria. Ah, não, geometria não. Amanhã não pode ser arte. Não, a gente já teve arte na sexta, tá? Você quer ter arte todo dia de um curso só porque é mais fácil. Se você quiser, a gente pode mudar geometria para quarta e fazer idiomas amanhã. Uma horinha de espanhol, uma de inglês e uma de francês. Ah, não, é chato também. Eu não quero mais estudar. Mas você precisa, Junku. Estudar é muito importante pra você. Importante pra quê, Yung? Se eu nunca vou sair daqui pra poder exercer uma profissão ou algo do tipo. Você pode ser cientista como o pai. E você pode ter uma base de ciências aqui no espaço. Aí você pode ajudar ele trabalhando à distância. Pra quê? Não é como se eu fosse usufruir muito do meu salário. Mas ser cientista é mais do que salário, Junko. É ajudar a humanidade. É fazer bem pro mundo inteiro. Até além do mundo. O universo inteiro. Os outros planetas. Tudo. Você não quer ter uma motivação pra viver. Não quer deixar um legado no universo, na galáxia, no mundo? Eu não tenho motivação pra viver, Yonge. E... seria legal ser cientista como pai e poder fazer bem pra humanidade. Mas... o que eu realmente queria... se eu pudesse escolher, era ser fotógrafo. Pra poder fotografar os momentos, as pessoas, os lugares. Porque deve ser tudo tão especial, tão único, que eu acho que cada cantinho do mundo merece ser registrado e guardado em algum lugar. Mas eu não posso ser isso. E se eu quiser, eu vou ter que me contentar a vida inteira com fotos dos lugares. Fotos tiradas por outras pessoas e não por mim. Fotos de momentos vividos por outras pessoas e não por mim. Não fica assim. Eu sei que é uma situação chata, mas é necessário. Você sabe que se você sair daqui, você vai morrer. Desculpa estar sendo tão direto, é que eu não sei como ser delicado nessas situações. É muito complicado. Tá tudo bem, Yang. Tá tudo bem. Você
Não tem que ser delicado. Você é um robô, nem sentimentos tem. Eu não tenho sentimentos, mas eu me preocupo com as pessoas. Com você, principalmente. Porque eu sei na expressão delas e no jeitinho delas que elas estão tristes, ou com raiva, ou chateados, ou felizes. Eu sei o que vocês sentem. Yoongi, você sabe alguma coisa sobre o meu irmão? O Yoongi de verdade. O Yoongi ser humano. Eu sei tudo sobre Yoongi. Tem muita coisa, muitos detalhes sobre ele registrado em mim. E eu sou como ele em várias coisas. Não só na aparência, mas como nos gostos e no jeito de ser, no hábito de ser protetor. Ele era do mesmo jeito com o Tae-han, assim como eu sou com você. Esse lance de ser protetor com o irmão mais novo era dele. Eu falei lance, é uma gíria. Olha só o que você tá ensinando pra mim. Eu não, tá? Você aprendeu sozinho. E eu descobri que lance tem vários significados. Pode significar namoro também. Mas me fala mais sobre o Yoongi. Com quantos anos ele morreu? Assim, eu sei que você nem existia quando isso aconteceu, mas creio que você tenha essa informação, já que você recebeu detalhes da vida do Yoongi e de como ele era e de quem ele era. Ele tinha 10 anos, mas o pai me criou em uma semelhança de como ele seria com os seus 17, 18 anos. Ah, agora eu entendo porque só tem fotos do Yoongi criança. É porque ele nem teve a oportunidade de chegar na adolescência como eu cheguei. Nossa. Tá vendo por que o pai tem tanto medo de te perder? Porque o Yoongi se foi muito novo. E ele não quer que você perca a sua vida tão jovem também. É, eu sei. Mas sorte a sua que o pai te fez adolescente e não criança. Já pensou ser uma criança pelo resto da vida? Deve ser horrível. Mesmo pra um robô. Eu não me importaria. Crianças são fofas. Mas eu sou muito grato por ter sido criado no corpo de um adolescente. Porque pelo menos assim eu pude cuidar de você. Vem cá, Yoongi. Obrigado por ter cuidado de mim. Eu te amo. Eu também te amo, Junko. Amo você e o Tae. Vocês são os melhores irmãos de todos. E eu fui criado para cuidar de vocês. É essa a minha função. Cuidar dos meus irmãos. Mesmo o Tae estando longe, eu cuido dele dando conselhos de irmão mais velho. Você que é o melhor irmão de todos, Yoongi. O melhor irmão que alguém poderia ter. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean.